Largue até meio lentinho, só pra... Pega a largada do teu pai. Não, o cara já bateu. Ah, o cara quebrou minhas duas. Eu vou muito matar esse AlphaTauri, velho. Nossa, eu não vou nem frear nessa curva aqui, velho. Chora mais. Olha, vou tomar no cu, velho. Errei não. Bati nele e fui fora. Pô, que desgraça, velho, essa porra de tanto. Ah, danificou minha asa traseira, não. O cara mano, espalha pra cima de mim e quebra minhas duas asas, qual a lógica? Mano, eu vi direitinho o que que aconteceu, cara. Minha asa traseira, cara. Eu vou sair, vou assistir corrida, tchau pra vocês. Ai. Um dano chumulhachando consigo. Relembrar os velhos tempos quando eu levava pau de todo mundo. E lá ele. Lá ele. Lá ele. Clipei, eu vou clipar isso aqui. Eu vou clipar isso mano, aqui. Tu é? Não, relembrar os velhos tempos quando eu perdia pra todo mundo, entendeu? Cara, não. Nossa, dá pra correr com a asa danificada, velho. Meu Deus. Tchau pra vocês. Cara, olha essa asa traseira. Mano, minha asa traseira tá quase vermelha, te juro. Desculpinha. Nossa, tô com muita reta. Ei, amigão, senti esse toque, tá? Pode tocar de novo. Nossa, Leonardo Bélgica, a gente vai mamar, tá? Ai. Muito ruim, rodou de novo. Eu tô com a asa traseira danificada, filho. Eu não fiquei solteiro. Nossa, Leonardo, olha no mapa lá, Ferrari, meu Rude. Tio, você tá usando 50-50 diferencial? E é, nem vi. Mano, eu deixei os caras passar. Eu que não vou me enfrentar com aquela Ferrari louca ali. Ah, foi esse cara que me matou em Baku. Ai, eu acho que ele tá me esperando, se pá. Não, não tá te esperando, ele começou a acelerar. Ó. Ó, o cara começou a me seguir, valeu. Qual que é o nome do cara? Ó, a batida. Ah, não. Eu não, filha da puta! Não, cara. Achei, foi pouco. Por que eu, cara? Vai, ah, tio. Não, ele ainda tá rodando, otário. Comemorando que me bateu, cara. Vai, seu Otauro. Por que eu, mano? Os dois passaram ali na esquerda e ele mirou em mim certinho. Eu nem toquei nesse cara. Nossa, vai muito de banho. Ele me esperando. Olha ele me esperando. Bate nele, Leonardo. Me vinga. Tchau pra vocês, rapaziada. Mete o pé. Kevin, vou fazer ele de trouxa ver. Aqui, ó. Colar no QG. Vou fazer gente. Eu não esperava que ele ia frear assim. Vida. Como que o carro dele não quebrou, onda, cara? Que tu mais linda. O carro dele não quebrou, cara. Vou fazer ele de crocha. O cara. Olha esperando. Oh, se lembrou do nada. É Red Dead Redemption. Que o mapa lembra a cidade dele. Chegou. Bateu. Um foi. Mano, imagina se ele ganha a corrida. Mano, o carro dele não quebra, cara. Leonardo, imagina se ele ganha a corrida. Ele tem que parar aí, ó. Ele tem que parar aí e esperar o cara dar a volta inteira. Se ele passar Nossa. Da linha de chegada, acabou. Ele não vai conseguir... Nossa, cara. Mano, ele tá na volta 2. O cara acabou de abrir a última volta. Ele tem que parar o carro. Ele não pode acelerar. Se valendo, fudeu. Valendo 50 centavos. Olha ele chegando. Ele tá chegando. Ó. O cara da Ferrari. Olha. Vai, bate. Bateu. Não quebrou. Não quebrou o carro dele. Nossa, não. Ele tentando cortar a pia. Nossa, ele joga muito no toquinho. Não. Eu tava torcendo por ele agora.